melhor? Olha, eu trouxe uma foto de nós dois para você se lembrar como a gente era feliz. Eu também trouxe sua torta favorita. Deixa aí ali na mesa, depois eu pego. A gente sempre comia quando ia ao cinema. Legal. Mas que delícia essa torta. Bom, né? Sim, é. Você pode me dizer quem é Malu? Malu? Como assim, Malu? É, Malu. Você conhece alguém com esse nome? Como você soube dela? Uma pessoa me contou e disse também que você é perigosa. Quem disse isso? Quem veio aqui te ver, amor? Foi meu amigo Leandro, por quê? Ai, tinha que ser. Olha, eu tô confuso, agora eu não sei mais em quem acreditar. Ai, não precisa ficar nervoso. Aliás, o médico vai te dar alta amanhã mesmo. Ótimo, eu preciso sair daqui o quanto antes. Você não imagina como é difícil não se lembrar de nada. Bate um desespero, um vazio insuportável. Eu imagino, mas olha, amor, amanhã eu vou te levar pra sua casa e você vai se lembrar rapidinho de tudo, eu prometo, tá bom? Tudo bem. Mas você mudou de assunto. O que sabe sobre a Malu? É uma menina chata, queremos distância. Na verdade, ela é uma invejosa, vive querendo roubar você de mim. Mas não vamos falar disso, você precisa ter apenas pensamentos bons pra lembrar logo de tudo, né? Eu trabalho com o quê? Ah, você é desenhista. Mas tá de licença até se recuperar. Também não precisa se preocupar com isso agora. Mas talvez o trabalho possa me ajudar a lembrar de tudo. Sim, amor, mas vamos com calma. Você sofreu um acidente terrível. É como se tivesse nascido de novo. Antes de tudo, precisa estar bem fisicamente. Ei, moça, você disse que é amiga da Malu. Poderia me passar algumas informações? Você sabe da família dela? Ah, doutora, perdão, mas eu não sei onde os pais dela estão. Eu já tentei falar por telefone, mas ninguém atende. Vocês não olharam nos documentos dela? Sim, pegamos os contatos do celular, mas ainda não encontramos ninguém que possa vir até aqui. Encontramos também essa foto. Esse aqui não parece o rapaz que perdeu a memória? Ah, é ele sim. Nós três somos muito amigos. Deixa eu mostrar essa foto pra ele. Ah, procura um tal de Leandro no celular da Malu. Ele é a pessoa mais próxima que pode ajudar. Agora eu tenho que ir. Ele nunca mais vai ver essa foto. Amor, hoje você vai voltar pra casa. Pode me emprestar a chave pra eu dar uma limpeza lá antes de você chegar? Ah, tá, mas eu não sei onde tá. Deixa pra lá, a gente vai junto. Não, amor, deve estar junto com esses documentos e sua carteira aqui. Deixa eu procurar. Achei aí, ó. Tá vendo? Eu falei que eu ia achar. Você precisa ficar num lugar limpo. Eu vou arrumar tudo e mais tarde eu volto pra te buscar, tá? Obrigada por falar do Leandro, tá? Ele disse que tá viajando, mas que vai cuidar de tudo e vai entrar em contato com os pais da Malu. Ah, tá. Que bom. E você não vai ver sua amiga hoje? Eu não. Quer dizer, hoje não vai dar tempo. Tenho que levar o Eric pra casa. Tchau, doutora.